Gente, hoje a gente tem trabalhado com os dados de loja, tá? Então a gente tem a navegação, todos os dados de navegação do cliente. É muito importante para ter o que o cliente está buscando naquele determinado momento, tá? Além disso, os dados de perfil, tá? Então, sexo, cidade, ticket médio, essas informações demográficas, tá? E também o histórico de compra, tá? Então, baseado no histórico de compra, a gente consegue determinar um perfil, criar uma persona e direcionar conteúdo para o cliente, tá? Então, basicamente, a gente está falando aí de histórico de compra, perfil de navegação e também o comportamento, os dados sociais dele, tá? Esse também é um dado muito importante que hoje temos disponível em abundância aí com Facebook, Instagram e toda a interação social desse cliente. Metade desse processo automatizado, tá? Então, a captação dos dados, ela é feita de forma automatizada, tá? Através de integrações entre plataforma de e-commerce e a plataforma de marketing digital, tá? Entretanto, criar um perfil do cliente exige um trabalho aí de estatística e entendimento dos dados, tá? Esse trabalho hoje é feito por especialistas dentro da Enext, que são os nossos cientistas de dados, tá? Então, metade desse processo é realizado de forma automática, mas os algoritmos, a inteligência de mineração desses dados é feito por profissionais da área aí da matemática, os cientistas de dados, tá? Hoje a Enext trabalha com uma política de segurança, tá, da informação. Então esses dados, eles são trafegados através de conexões seguras, tá? Então, desde a captação da navegação do cliente até a integração com os nossos servidores, esses dados, eles não passam na mão de nenhum funcionário, tá? E apenas o tratamento desses dados é realizado dentro da plataforma, tá? E mesmo assim os acessos são controlados, tá? Então, os nossos funcionários não têm acesso à manipulação dos dados e todo o tráfego da informação é realizado de forma segura através de protocolos de segurança. O que a gente tem de experiência, tá? Hoje o cliente, ele não vê diversos canais de atendimento ou diversos canais de contato. Ele se relaciona com a marca, ele não quer saber se a Netshoes está no online ou está numa loja física. Ele se relaciona com a Netshoes e gostaria de ser tratado da mesma forma ou da melhor forma em qualquer um desses canais, tá? Então, basicamente, integrar esses canais é ter uma política focada no cliente, tá? Então, com foco no cliente, conseguir entregar para ele uma experiência legal em qualquer um desses canais, tá? Dentro de uma mesma base de clientes, a gente consegue identificar diversos padrões, tá? Então, tem clientes que preferem comprar pelo app, tem clientes que preferem comprar pela loja física, mas também compram na loja online, tá? E tem clientes que usam mais da loja online, mas também continuam utilizando todos os canais, tá? Então, a preferência de canal, ela é muito subjetiva. Hoje a gente entende que o canal de maior quantidade de compras é o canal preferido dele, mas entendemos, por outro lado, que esse cliente viaja entre todos os canais, tá? Então, tem dia que ele vai na loja física porque ele quer provar aquela peça que ele está comprando e às vezes ele já conhece, já sabe a numeração, já sabe o que ele quer, então ele acaba comprando na loja online sem nenhum problema. A experiência de compra, ela começa desde o momento em que esse cliente está pesquisando, tá no Google. Então, entregar um conteúdo legal para ele, entregar um anúncio bacana, até o momento que ele recebe o produto em casa, utiliza desse produto e vai fazer um review, tá? Então, a experiência de compra, para mim, o que faz o cliente voltar à loja
Não é apenas o prazo de entrega, não é apenas a loja ser bonita, mas é todo o processo de compra. Tá? Então, assim, se eu tenho uma loja muito legal, mas acabo atrasando na entrega, é um ponto que eu perco com esse cliente e talvez ele não volte a comprar comigo. Tá? Então, eu entendo que é importante mapear toda a jornada do consumidor e entregar a melhor experiência para ele em cada um desses momentos.